O Senhor sempre nos chama com suavidade e doçura para participarmos da Santa Missa. Você aceita o convite de Jesus? Acalme o seu coração e abra o seu espírito para graças e bênçãos que vêm da Eucaristia. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, a todos aqui presentes e vocês que nos acompanham através dos nossos canais de transmissão, sejam todos bem-vindos. Intenções para esta Santa Missa, por nossos irmãos falecidos, Alex, Amarante, Miguel e falecidos da família, Aurora Celeste e falecidos da família, Sônia Maria Amarante, falecidos da família Incrócia Amarante, Gilson Adelino Moraes e falecidos da família, João Reinaldo Amarante e falecidos da família, Luiz Gonzaga do Lago, Paulo Roberto Miguel da Costa, Jacirá Miguel da Costa, Lourenço Barbosa da Costa, Benjamin do Lago e falecidos da família, Alice Muniz do Lago e família, João Vilela dos Santos, Alencar Moreira Gonçalves, Aristeu José Neri, Avelino Júlio Barbosa, Benedita Rodrigues Ribeiro, Cristiane Barbosa Salgado, Elias Pereira de Carvalho, falecidos da família Siqueira Loyola, Francisca Aparecida Simprício, Gracimara Belmonte, Geraldo Ferreira, Gilson Adelino Moraes e falecidos da família, Jaqueline de Oliveira Melk Garzon, Janete Sarraf, Givago Jesus Xavier Marques, João Bosco Quinteiro, Manuel Cândido Martins, Marcos Vinícius Dias Luiz, Núncio Spampinato, Paulo Nazareno Ribeiro, Roberto Batalha Januário, Raul Elias de Oliveira, René Dias Cipini, Silvânia Garcia Picon, Paulo César Viana, João Cândido Soares, Marcília Ramos Soares, Antônio Ayrto Varisto Zeppelin, Marcelo Pinheiro Campos, Marcos Carvalhos dos Reis, Daniel Ferreira Azevedo, Christian Webert Rossi, Edneia Aparecida Rodrigues, José Aprígio Garcia Andrade, Demerval Costa Filho, Edson Ferreira, Elza Silveira de Andrade, Renato Andrade, Rejane Zapoli Azevedo, Sueli Evandro Amarante, Maria Aparecida Salomão Capulo e falecidos da família, Claudinei de Paula, Vanilda Gomes Ferreira, Maria Aparecida Salomão Caputo, Benedito Dalmonte Brunório, Antonella Dias Negrini, Nilson Maiocchi, Otaliba José Luiz e falecidos da família, Orlando Inácio Dávila e falecidos da família, Manuelinha de Jesus Dávila, Benedito Eloy e falecidos da família, Juraci Roberto Garcia, Guilherme do Nascimento, Gustavo Henrique do Nascimento Firmino, Alaide Alves Freire, Orquídea do Lago Pereira, Edson Zanetti, Robson Serra dos Santos, Vander Heder Tonisa, Vander Heder Tonisa Júnior, Leandro Leite dos Santos, Francisco e Alice Pierozzi, José Arcanjo, Ana Carneiro Arcanjo, Mário Arcanjo, Wellington César Arcanjo, Alzira da Silva Pereira, Iris Eleonora Pereira, Iris Eleonora, Iraci Eleonor Pereira,
Rosalira Avelino de Souza, Mário Vinci e falecidos da família, Joaquim Avelino de Souza e falecidos da família, Magali Vinci, Lamartine Ramos, Maria José da Silva Vinha, Ana Paula Marcelino Freitas, João Evangelista de Carvalho, Augusta Carvalho de Melo, José Evangelista de Carvalho, Neide Generoso, José Munhoz Ramos, Sueli Bertozzi dos Santos, Chico Gordo, Iranides Augusto da Costa, Silvia Maria de Carvalho, José Gomes Rosa, Jovêncio Galdino Ferreira, Pedro Zeferino de Carvalho, Joaquim Flora, José Bonifácio Nunes, Valdemar Abrão, Egídio Gomes Rosa, Otacílio Gomes Rosa, Afrânio Gomes Rosa, José Nunes Ferreira, Alfredo e Alcides Carvalho, Hermínio Nunes Ferreira, Isabel Diniz, José Gomes Rosa Filho, Maria de Lourdes Ferreira Malvacini, Maria José Gomes Rosa, Lídio Flora, Maria Adalgisa de Carvalho Flora, Guiomar Nunes Abrão, Almir Abrão, Yolanda de Carvalho, José Carvalho, Conceição Abrão Lima, Letícia Frison Generoso, Tereza Maria Bonifácio Longo, Maria Aparecida Bonifácio, Maria Conceição Bonifácio, Antônia Álvares Pérez, Maria Lúcia Viviane, Narcisa Maria dos Santos, Geraldo Alves Moreira, Sebastião Ferreira da Silva, Joaquim Núncio Marcelino e falecidos da família, Jaci Diniz Ferreira, Juliane Boaventura, Maria Luísa Davi, Evaristo Cândido de Moraes, Carlos Luiz Neves, Eurípides Crispim, Guilherme Moraes de Oliveira, Moacir Honório de Oliveira, Rui da Silva, Argeu da Silva, Argeu da Silva Filho, Margarida Paula da Silva, Nilceia Gonçalves, Kevin Feite Júnior, Guilherminda Carneiro Gasterli, Fritz Gasterli, Samuel Frazão, Beatriz de Fátima Frazão, Maria Vieira, Lourenço Ribeiro, Valdineia da Silva Ribeiro, Rocco Mazara, Antônia Larusa Mazara, Matheus da Silva Gomes, Benedita Vieira de Carvalho, Joaquim José dos Reis e Família, José Francisco de Oliveira, Araci Negrini, Antônio Negrini, Nascimento Pereira Diniz, Benedito Soares Peregrino, Edson Matias de Carvalho, Pedro Bernardo, José Avelino Teixeira Cardoso, Antônia Rufino Peregrino, José Inácio Soares Peregrino, Adir Matias dos Santos, Marcelino Rufino Peregrino, Antônio Monserrate Costa, Gráucia Barros Ramos, Benedita Nair Lande Grilo, Belga Vilela Grilo, Sebastião Miguel Furtado, Sebastião de Souza Moreira, José Ivan Pereira, Antônio Matias Tranche, Maria Pedrina Tranche, Agnaldo Guindugli, Vera Melo Guindugli, Marina Guindugli Prado, Iracema Pinto da Silva, Domingos Zonta, primeiro dia de falecimento de Domingos José Vaz, Leia Maran Steiger, Marcelo Bonfim, sétimo dia de falecimento de Heleno Vege Dumbar, Isabel das Graças Terra Gomes, José Romão de Moraes, Aparecida de Souza Bastos, primeiro mês de falecimento de Elisa Maria Campos Nascimento, falecidos das famílias Bertozzi, Horácio da Silva, Norberto da Silva Sarmento, todas as almas, duas intenções,
pelas almas do purgatório, quatro intenções. Também é ação de graças. Imaculada Conceição, Santa Luzia, Sagrado Coração de Jesus, Divina Misericórdia, Divino Espírito Santo, por graças recebidas, três intenções. Em louvor a São José, Nossa Senhora Aparecida, duas intenções. Nossa Senhora da Saúde, Santa Rita de Cássia, Padre Pio, São João Paulo II, São Longuinho, Divina Misericórdia, por intenção de Munira, Jacirá, Flávio, Marina e Débora, família Siqueira Loyola, Claudinei de Souza, Elizabeth Maria Chagas Lima, Luan Tonize Pessoa, Luciano e Darém Carvalho, Lurdinha e família, Hélio e família, Aristides Vilela de Carvalho e família, pela conversão dos pecadores, pela conversão de um religioso, pelos doentes, pela família, pelos ministros extraordinários da Eucaristia da Basílica, por uma intenção particular, também duas intenções, pela saúde de Juliana Franceschi Bento, Taciana Acúrcio Mendes, Edmundo Ismael Mendes, Edmundo Acúrcio Mendes, Isaltino Anastácio Cândido, Álvaro Vanessa e Marcelo, Mara Regina Moreira de Almeida, Ionice Alves Madeira, Patrícia Miller, Maria Flora Oliveira, Maria Fernanda Faria Horácio, Antônio Neto, Wilson Florentino da Silva, Maria do Rosário dos Santos Araújo, Terezinha de Souza Avelino, Joaquim Geraldo de Carvalho, Vera Lúcia Silva de Carvalho, Abílio Moraes Júnior, Éder Cláudio Fogaça, Lídio Flora Júnior, Kleber Geisler Ovelac, Gustavo Sarmento Moraes, Neiva Andrade Diniz, Laura Beatriz Furtado Figueiredo, Matheus Ferreira Moreira, Otília Elizabeth Braga, Matilde Zincone, Maria Fernanda Faria Horácio, José Geraldo Luiz, Raimunda de Oliveira Luz. Celebremos também pelas intenções que estão sendo apresentadas por aqueles que nos acompanham através dos nossos canais de transmissão. Também pela saúde de Heloísa, da Pastoral da Acolhida, José Olímpio Ferreira, Eliezer Moraes, por intenção da Pastoral da Liturgia da Basílica. Também por nossos irmãos falecidos, Maria Berenice Moraes Abrão, José do Lago e Família, José e Neuci Tocone Pinto, Júlio, sétimo dia de falecimento de Júlio Pércio. Irmãos e irmãs, nesta primeira sexta-feira do mês e ainda na oitava da Páscoa, apresentemos ao Senhor os nossos louvores, celebrando com fé e devoção os mistérios da nossa salvação. Iniciemos cantando. Crer no amanhã, porque ele vive.
que vivo está. Onde eu vou cruzar os rios e verei então um céu de luz, e verei que há em plena glória vitorioso vive e reina o meu Jesus. Para quem crê, confia, porque ele vive, eu posso crer. Porque ele vive, ele vive. Temor não há, mas eu bem sei que o meu futuro está nas mãos do meu Jesus, que vive está. Espírito Santo, em nome do Espírito Santo, estamos aqui. Solte a sua voz com confiança e fé. Para quê? Para louvar. Bem dizer. Ao seu dispor. E te aclamar. Queridos irmãos,
Irmãs em Cristo, sejam todos bem-vindos, bem-vindas a esta Eucaristia. Acolha você que é daqui de Poços de Caldas, você que vem de outras comunidades, até de outras cidades. Sejam bem-vindos. Acolho também a você que reza conosco em casa pelos meios de comunicação. Hoje, nesta Santa Missa, nós temos também a presença dos seminaristas do propedêutico de Guaxupé. Eles vão se apresentar. Boa noite. Boa noite. O meu nome é Daniel, eu sou da paróquia São João Batista, da cidade de São João Batista do Glória. Boa noite. Eu sou o João Gabriel, natural de Campestre, paróquia Nossa Senhora do Carmo. Boa noite a todos. Boa noite. Eu sou o Gustavo, da paróquia Nossa Senhora de Fátima, da cidade de Alfenas. Boa noite a todos. Boa noite. Eu sou o Vitor, paróquia Nossa Senhora Aparecida, de Serrania. Muito bem, vamos acolher a todos com a salva de palmas. Sejam bem-vindos. Quero acolher também o padre Pedro Alcides, que está aí no meio da assembleia. Hoje ele preferiu ficar no meio da assembleia, isso é bom, eu também faço isso. Muitas vezes a gente fica no presbitério, a gente só vê daqui para lá. E muitas vezes o padre também precisa estar no meio da assembleia. Então seja bem-vindo, padre Pedro, acolha cada um de vocês que está aqui. Eu desejo que a graça e a paz de Deus, o amor de Jesus e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Convido você agora a olhar para o fundo da igreja. Vamos receber a imagem de São Miguel Arcanjo, nosso protetor, nosso guerreiro e nosso defensor diante das batalhas da vida. Cantemos recebendo a imagem de São Miguel Arcanjo. Manda, Senhor, teus anjos sobre nós e abençoa todos que esperem vós. Manda teus anjos pra nos ensinar a te louvar e glorificar. O refrão, manda teus anjos, cantemos. Manda teus anjos sobre nós e abençoa todos que esperem vós. Manda, Senhor, manda teus anjos para nos ensinar a te louvar e glorificar. Envia também teu Espírito de paz e amor. O meu coração tem sede do meu Criador. Envia, Senhor, os teus anjos pra nos resgatar, pra nos proteger de todo mal, para nos guiar. Acolhemos a imagem de São Miguel com a salva de palmas. Arcanjo, defendei-nos no combate.
São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Ao nosso defensor e guerreiro, uma grande salva de palmas. Convido você neste momento a se assentar. Escolha a melhor posição para você. Abra seu coração. Convido você a falar com Deus agora. Senhor, o Senhor que veio a este mundo, venceu em sua própria carne a fraqueza humana. O Senhor que presenciou o sofrimento de seus filhos na sua carne e compadecestes sobre a cruz por nós. Nós pedimos perdão, Senhor. Perdão, Senhor. Por toda a minha desconfiança, vai dizendo, minha falta de fé, minha murmuração. E muitas vezes, Senhor, eu tenho me afastado de Ti. Vai entregando agora a sua vida, vai pedindo perdão. Principalmente, se você chegou aqui cansado, abatido, por causa de seus pecados. Quais são os seus pecados? O Senhor quer te erguer do chão. Ele está segurando em suas mãos. Ele está olhando em teus olhos neste momento. Ele está secando as suas lágrimas. Ele está te abraçando neste momento. Que o seu coração se encontre com Dele nesta noite. Senhor, eu creio que o Senhor é um Deus presente, um Deus amoroso, que para Ti nada é impossível. Por isso, Senhor Jesus, te apresento neste momento meu coração ferido, machucado, meus pecados, traumas, decepções. E eu sei que o Senhor tudo pode. Por isso, Senhor, eu desejo ser curado. Cura-me dos meus pecados. Tira, Senhor, todo cansaço físico, aflições, medos, situações de morte, pânico, depressão. Sim, Senhor, o Senhor ressuscitou, está presente em nosso meio pelo Círio Pascal. Venha ressuscitar-me nesta noite. Senhor, eu sei que o Senhor pode trazer paz ao meu coração. Restaura-me, Senhor. Senhor, me restaura de dentro para fora. Eu não consigo, Senhor, o seu socorro, pois eu estou cansado, fatigado pelo peso do meu pecado. Dá-me, Senhor, um abraço de Pai. Cura-me, liberta-me, Senhor. E eu desejo humildemente receber agora o seu perdão. Abra, Senhor, bênçãos e bênçãos sobre mim. Sim, Senhor. Derrame as graças e bênçãos do céu sobre mim nesta noite. Cura meu coração, me perdoa. Eu ando tão triste, abatido, magoado, ferido. Pelos pecados, por tudo aquilo que eu já fiz. Eu sei que tudo podes. Eu sei que o Senhor pode destruir todas as fraquezas. Tudo aquilo que está me causando um peso. Venha, Senhor, derramar suas bênçãos sobre meu estudo, meus sonhos, minha vida financeira. Enfim, Senhor, entrego tudo e todos em suas mãos sagradas. Eu entrego todo o meu passado, presente e futuro ao Teu Senhorio e consagro-me para sempre ao Teu coração sagrado. Senhor, nada, absolutamente nada é impossível para Ti. Pois o Senhor age pelo amor e com amor e com misericórdia. Pois nada é impossível para Ti. Por isso, Senhor, agora eu jogo-me aos Teus pés. Aos pés da Tua cruz bendita, que está cheia de amor por mim. E eu Te peço e confio que o Senhor possa me restaurar. E a graça maior agora é a graça do perdão, do abraço. Pois sou pecador, sou miserável. Senhor, vem agora com o Teu amor. Para de se maltratar, meu irmão, minha irmã. Não queira os outros culpar. Diga, por hoje,
Por hoje eu não vou mais pecar. Diga para o Senhor. Por hoje eu não vou mais pecar, Senhor. E se abra agora o teu coração à restauração. Diga, por hoje eu não vou mais pecar. Vem, Senhor Jesus, com teu poder, com tua graça. Deus vê o coração, sonda com a compaixão e sabe o tamanho da sua dor. Ele não pode pôr limites no seu amor, pois sabe até onde vai todo pecador. De almas que lutam só Deus pode entender que ele causa dor. Por isso pense no seu Senhor. Pense no teu Senhor. Recorra ao seu amor e creia, ele é fiel e justo. Seu amor. Por isso pare de se maltratar. Eu não vou mais pecar, Senhor Jesus. Por hoje eu não vou mais pecar. Estenda a sua mão e abra o seu coração e volta. Todas as barreiras passar, todo o pecado vencer. Um novo homem, uma nova mulher vai nascer. Um novo homem vai nascer. Respira fundo. Deus, rico em bondade, rico em misericórdia, tenha compaixão de nós, Senhor. Perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Meus queridos, fiquemos em pé. Estamos na oitava da Páscoa. Cantemos nosso hino de louvor.
Estamos rezando esta Eucaristia pelo primeiro dia de falecimento de Domingos José Vaz, Leia Maran Steiger e Marcelo Bonfim. E pelo sétimo dia de falecimento de Heleno Vege Dumbá, Isabel das Graças Terra Gomes, José Romão de Moraes, Aparecida de Souza Bastos e Júlio Pércio. E dizimistas, aniversariante de hoje, Ana Júlia do Rosário, Ana Conceição Oliveira, Zezinho Veronese. De maneira especial, rezar pelo diácono Richard, que amanhã será ordenado presbítero nesta basílica, que Deus possa dar a ele um ministério muito fecundo. Rezar também pelos seminaristas, pelos padres, estamos no ano sacerdotal, temos aqui também o quadro do servo de Deus, Dom Inácio. Coloque as suas intenções. Deus eterno e todo-poderoso, que nos destes o sacramento da Páscoa para reconciliar a humanidade na aliança convosco, concedei-nos realizar na vida o que na liturgia proclamamos, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Fala, Senhor. Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, depois que o paralítico fora curado, Pedro e João ainda estavam falando ao povo, quando chegaram os sacerdotes, o chefe da guarda do templo e os saduceus. Estavam irritados, porque os apóstolos ensinavam o povo e anunciavam a ressurreição dos mortos na pessoa de Jesus. Eles prenderam Pedro e João e os colocaram na prisão até o dia seguinte, porque já estava anoitecendo. Todavia, muitos daqueles que tinham ouvido a pregação acreditaram, e o número dos homens chegou a uns 5.000. No dia seguinte, reuniram-se em Jerusalém os chefes, os anciãos e os mestres da lei. Estavam presentes o sumo sacerdote Anás e também Caifás, João, Alexandre e todos os que pertenciam às famílias dos sumos sacerdotes. Fizeram Pedro e João comparecer diante deles e os interrogavam: com que poder ou em nome de quem vós fizestes isso? Então, Pedro, cheio do Espírito Santo, disse-lhes: chefes do povo e anciãos, hoje estamos sendo interrogados por termos feito o bem ao enfermo e pelo modo como foi curado. Ficai, pois, sabendo todos vós e todo o povo de Israel, é pelo nome de Jesus Cristo, de Nazaré, vós crucificastes, e que Deus ressuscitou dos mortos, que esse homem está curado diante de vós. Jesus é a pedra que vós, os construtores, desprezastes, e que se tornou a pedra angular. Em nenhum outro há salvação, pois não existe debaixo do céu outro nome dado aos homens pelo qual possamos ser salvos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Música.
A pedra que os pedreiros rejeitaram tornou-se agora a pedra angular. A pedra que os pedreiros rejeitaram tornou-se agora a pedra angular. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. A casa de Israel agora o diga. Eterna é a sua misericórdia. Os que temem o Senhor agora o digam. Eterna é a sua misericórdia. A pedra que os pedreiros rejeitaram tornou-se agora a pedra angular. A pedra que os pedreiros rejeitaram tornou-se agora a pedra angular. Pelo Senhor é que foi feito tudo isso. Que maravilhas Ele fez a nossos olhos. Esse é o dia que o Senhor fez para nós. Alegremos-nos e nele exultemos. A pedra que os pedreiros rejeitaram tornou-se agora a pedra angular. Ó Senhor, dai-nos a vossa salvação. Ó Senhor, dai-nos também prosperidade. Bendito seja em nome do Senhor, aquele que em seus átrios vai entrando. Desta casa do Senhor vos bendizemos. Que o Senhor e nosso Deus nos ilumine. A pedra que os pedreiros rejeitaram tornou-se agora a pedra angular. A pedra que os pedreiros rejeitaram tornou-se agora a pedra angular. Meu coração transborda de amor. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus apareceu de novo aos discípulos,
à beira do mar de Tiberíades. A aparição foi assim. Estavam juntos Simão Pedro, Tomé, chamado Dídimo, Natanael de Caná da Galileia, os filhos de Zebedeu e outros dois discípulos de Jesus. Simão Pedro disse a eles: Eu vou pescar. Eles disseram: Também vamos contigo. Saíram e entraram na barca, mas não pescaram nada naquela noite. Já tinha amanhecido, e Jesus estava de pé na margem. Mas os discípulos não sabiam que era Jesus. Então Jesus disse: Moços, tendes alguma coisa para comer? Responderam: Não. Jesus disse-lhes: Lançai a rede à direita da barca e achareis. Lançaram, pois, a rede, e não conseguiam puxá-la para fora, por causa da quantidade de peixes. Então o discípulo, a quem Jesus amava, disse a Pedro: É o Senhor. Simão Pedro, ouvindo dizer que era o Senhor, vestiu sua roupa, pois estava nu, e atirou-se ao mar. Os outros discípulos vieram com a barca, arrastando a rede com os peixes. Na verdade, não estavam longe da terra, mas somente a cerca de 100 metros. Logo que pisaram a terra, viram brasas acesas, com peixe em cima e pão. Jesus disse-lhes: Trazei alguns dos peixes que apanhastes. Então Simão Pedro subiu ao barco e arrastou a rede para a terra. Estava cheia de 153 grandes peixes. E apesar de tantos peixes, a rede não se rompeu. Jesus disse-lhes: Vinde comer. Nenhum dos discípulos se atrevia a perguntar quem era ele, pois sabiam que era o Senhor. Jesus aproximou-se, tomou o pão e distribuiu-o por eles, e fez a mesma coisa com o peixe. Esta foi a terceira vez que Jesus, ressuscitado dos mortos, apareceu aos discípulos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Hoje o céu se abre pra derramar sobre os corações toda a graça do Pai. Eu também quero me derramar de todo meu coração nos braços do Pai. Clame, peça, vem, vem, Espírito Santo. Vem, Espírito Santo. Espírito Santo. Vem, vem. Pedi-vos e recebereis. Tocar, crescer, fluir. Cante com o coração, a alma. Vem, Espírito Santo. Queridos seminaristas, Padre Pedro, que está na Assembleia,
Queridos irmãos e irmãs aqui presentes, você que está em casa, primeira sexta-feira do mês de abril, estamos na oitava da Páscoa. O evangelho que nos foi apresentado nesta sexta-feira nos coloca à margem do mar de Tiberíades, local onde se deu a terceira aparição de Jesus, segundo o evangelho de João. A narrativa nos leva a crer, meus queridos, que mesmo depois de dois encontros com Jesus ressuscitado, o grupo dos discípulos ainda não conseguiam dar passos na missão sem a presença física de Jesus. Eles pareciam como que perdidos. Talvez a fraqueza na fé os fizera retroceder. Por um momento, o grupo que estava seguindo Pedro, que disse, eu vou pescar, eles abandonaram então a barca de Jesus. Isto é, abandona a missão de pescadores de homens e volta à profissão de antes, que era pescador de peixes. Olha só, Pedro, aqui neste evangelho, é um homem de muita influência, persuasão fantástica. Ele disse, eu vou pescar, ou seja, está voltando para aquele primeiro momento onde o Senhor encontrou. Depois da crucificação, Pedro resolveu voltar à sua profissão de antes, porque ele não era qualquer pescador, era profissional de pesca. Quis voltar a ser agora pescador de peixes. E aqui está o grande problema: voltar ao passado que está te enterrando. Esse é um dos grandes ou maior erro de Pedro. Voltar a ser o velho homem, pescador de peixes. Eu queria que você pensasse comigo neste momento. Desde quando Jesus entrou na sua vida, você tem sustentado o velho homem que Jesus plantou em ti, agora um novo homem? Ou você voltou ao velho homem antes de Jesus ter entrado na sua vida? Vou dizer mais, se sua vida parou, despencou, se você está vivendo arruinado em todos os sentidos, é porque você traiu o seu próprio propósito. Pois quando nós conhecemos o Senhor, Ele nos transforma. Mas se não tomarmos cuidado, a gente retorna ao passado, ao pecado, e aí o perigo é maior. Nós desistimos dos trabalhos da igreja com muita facilidade. Sim. E o motivo da nossa alegria, que é o Cristo ressuscitado, fica para trás? Não. Você está aqui não é por causa de fulano, Bertrano, ou porque você ganha tanto. Não, a razão da nossa felicidade é Jesus de Nazaré. Jesus que não desiste de nós. No versículo 3 do evangelho, nós ouvimos que quando nós voltamos ao nosso passado, velho homem, nada acontece, escuridão sobre escuridão. Já no versículo 5, Pedro, ele não pesca por hobby, por moda, ele era profissional de pesca, ele era casado, não sabemos se tinha filhos, mas diz que Pedro tinha uma sogra. Provavelmente que morava com ele a sogra, a família. Ele estava desanimado, não tinha pescado nada. Neste momento chega aquele que ele conheceu um dia. Chega Jesus e mirou a barca de Pedro. Jesus senta, não tem pressa. Jesus agora é o pregador, a própria palavra encarnada. De repente, Jesus disse para eles, entrem no barco novamente,
para que se dirijam para águas mais profundas. Pedro responde que vai lançar a rede por causa da palavra de Jesus, obediência. Foi quando lançou a rede, pescou tantos peixes que a rede não aguentou, quase não aguentou. A pesca foi como Pedro nunca tinha feito até aquele dia. Exatamente. O lugar que ele não tinha pescado coisa alguma até que Cristo chegou. E a pesca foi abundante, meus queridos. Quantas coisas nós não conseguimos realizar na nossa vida. Por quê? Não é por falta de técnica ou conhecimento. Ele tinha. É por falta do Cristo em nossa vida. A palavra de Deus é terapêutica. Ela cura. Ela liberta e salva você. Já conseguiu perceber quanto Deus já mudou sua vida? Quanto a sua vida deu um up? Depois que Jesus entrou na sua história, você já percebeu que sem a palavra de Deus, nós não conseguimos nos nortear neste mundo maluco que estamos vivendo? Jesus não foi à beira do rio para fazer pesca de peixes, mas ele foi dizer para Pedro: tenha um propósito para a sua vida, para a sua história. Aquele propósito que um dia que eu te chamei para ser pescador de homens e não de peixes. Pedro estava decidido a voltar a ser pescador de peixes. Sabe quando você decide não vir mais à missa? Quando não reza mais, não começa mais. Depois a sua vida começa a declinar. Você some da igreja, não reza mais. E todos nós influenciamos alguém. Nós vamos, às vezes, comprando a briga do outro, sem saber o que de fato aconteceu. Escute, não compre briga que não é sua. No final, você apanha e o outro sai de boa. Por que estou dizendo isso? Pedro disse: eu vou pescar. E os outros discípulos compraram a briga, entre aspas. Disseram: nós vamos contigo. Pedro, ele não disse nada. Só chamou: vem então. Ele não ajudou aqueles a procurar um outro caminho, mas chamou. Deixou ser influenciado pelo velho homem, não por Deus. Ele e os outros. Mas Deus é bom. Sempre é Deus que vai permanecer. Por isso que no versículo 4 desse evangelho, nós ouvimos o quê? Voltaram para a pesca. Jesus já estava lá sentado, esperando. Ressuscitado. Ressuscitado. E a pergunta é: vocês tiveram sucesso na pesca de vocês? E a resposta foi não. Sabe por quê? Sem Jesus as coisas duram segundos, como fogos de artifícios. Mas nunca serão permanentes como o céu. Nós somos tantos de Deus, mas muitas vezes fazemos o nosso jeito. Por isso as coisas vão te fazer mal, vai ser pior, você vai se perder. Esse Jesus que ressuscitou, ele manda que eles lancem a rede do lado direito, nas águas mais profundas, e eles lançaram. E as redes quase romperam de tanto peixe. E Jesus repete a mesma dinâmica comigo e com você. Primeira coisa, como nos esquecemos facilmente, repito, facilmente, do que Deus já fez na nossa vida. Pedro esqueceu. Esquecemos. Quantas vezes somos como Pedro? Esquecemos que Deus faz em nossa vida. Nós passamos o dia reclamando das coisas que Deus não fez. Ele fez 99,9% e 1% que não fez porque você pediu errado. Reclamamos. Reclamamos aquela única coisa que Ele não fez.
porque você não colaborou. Quantos livramentos Deus já tirou você? De vez em quando é bom cair, ralar o joelho, passar um remédio como a nossa mamãe fazia e ficar de pé. Nós somos uma geração esquisita, muito fragilizada, muito frágil. Nós não obedecemos a palavra de Deus, obedecemos às outras coisas. Quando obedecemos a palavra de Deus, o milagre acontece em nossa vida. Quando alguma coisa de ruim acontecer na nossa vida, a culpa é sempre nossa, não é de Deus não. Olhe para o versículo 7 do Evangelho. Quando uma coisa boa acontece em nossa vida, a culpa é de Deus, porque foi coisa boa. Nós temos muito mais motivos para agradecer do que murmurar, reclamar o tempo todo. O que transformou aquela situação de pesca foi a palavra de Jesus. A palavra de Jesus tem poder suficiente de transformar a minha vida, a sua vida. Nós temos, às vezes, uma farmácia dentro de casa e não sabemos usar. Nós temos um Salvador dentro de casa, em cada sacrário, em cada altar, em cada igreja, e não sabemos aproveitar. Por quê? Porque nós não visitamos. Paulo nos diz na carta aos Romanos que essa letra é vivificada pelo poder do Espírito Santo. Nós não temos que ficar encantados com a quantidade de peixes que eles pescaram, não é isso? Nós temos que nos encantar que o milagre aconteceu pela motivação da palavra do ressuscitado na vida deles. Se apegue à palavra de Jesus, meu querido, minha querida. O outro problema: apegar-se demais às pessoas. Para de querer fazer dos outros um deusinho. Só espere em Deus. Só espere em Deus. E de ninguém mais. Deus é perfeito, só Ele é perfeito e ninguém mais. A palavra de Jesus transforma que quer que seja. Ela transforma a UTI, transforma quem está preso, adoentado, você que estava longe da igreja, que entrou no mundo das drogas, a prostituição, você que está devendo, sem dívida, sumiu da igreja. Você quer voltar ao velho homem, como Pedro, pescar peixe? Não, você é chamado a ser pescador de homens. Esta palavra é para Pedro, para Judas, para mim, para você, para mudar o rumo da nossa história. Encante-se pela palavra de Deus, a palavra que cura, que liberta, que direciona a nossa vida. E naquele exato momento que ele resolveu voltar ao passado, Pedro estava decidido a experimentar de novo o fracasso. Escute, tem gente que está vindo bem na igreja, família indo bem, rezava o terço na igreja, trabalho bem, vocação indo bem, casamento indo bem, participar da Santa Missa, de repente some, volta ao passado e se prende novamente ao velho homem e volta a estaca zero. Eu sei o que eu estou dizendo. Eu não sei se seu pai, se a sua mãe, se a sua avó te amaram. Eu não sei, mas eu sei como padre, como teólogo, que Deus te ama, e muito. Ele viu, enviou seu filho a nós, enviou a Pedro e aos outros, e este amor é suficiente para todos os dias tirar você da cama, ressuscita a criatura, te devolver o sentido da vida. Ressuscita, meu filho, minha filha, vá atrás dos seus sonhos, porque ainda que ninguém te aplauda, Jesus já morreu e ressuscitou por você. Para de ficar com essa cara de quaresma, de sexta-feira da paixão. Deus está te aplaudindo todos os dias quando você levanta, trabalha. Ele ressuscitou, Ele quer que você ressuscite a cada dia. Para de reclamar. Numa corrida, todos esperam os primeiros lugares, mas lá no final tem o último. Todos já foram embora. A mídia já foi embora. A plateia foi embora, mas na plateia tem uma última faixa que se abre dizendo assim: meu filho, minha filha, eu esperei você até agora, eu ressuscitei por você,
Você não pode ser o primeiro, mas você é o primeiro do meu coração. É este amor que você olha e você não desiste, porque nós seguimos um Deus que é vida, que é amor, que ressuscitou, que está presente em nosso meio no Círio Pascal. É Páscoa. Você pode ser o último, mas Ele tem lá na arquibancada uma faixa dEle dizendo: eu te amo. Para mim, você sempre vai ser o primeiro. Pare de querer voltar ao teu passado, ao teu pecado. Não. O cristianismo é este movimento de amor, não é outra coisa senão este encontro da alegria com Cristo ressuscitado. A alegria do amor com o amado. Se for para você ajoelhar, que seja para ajoelhar aos pés do Senhor ressuscitado, e não aos pés de ninguém mais. Pare de mendigar amor dos outros. A sua alma esteja de joelho todos os dias na presença dEle. O amor de Jesus, ele é consequente. É um amor sem fronteiras. O amor de Jesus por nós é um amor incrível. É um amor intenso. Por isso, Ele ressuscitou. Está vivo e nos pede: não volte mais ao velho homem. Continue sendo pescador de homens e não de peixes. Cuidado com os falsos amores que dizem te amar e roubar a sua alegria. Cuidado. Tenha tempo para Deus. Tenha tempo para você. Por isso você está aqui nesta noite, nessa primeira sexta-feira do mês. Tudo que te acorrenta ao passado, a paixão, te aprisiona. Peço para o Senhor ressuscitado romper essas correntes. O Deus soberano não é um Deus de cativeiro, de cadeias e correntes, mas que te liberta. E quanto mais você o conhece, mais você se torna um cristão mais leve, mais feliz. E leva mais amor para as pessoas. Eu quero muito que hoje cada um de vocês permita essa experiência do Cristo ressuscitado, que chama você, que chama o seminarista, que chama o diácono Richard, para ser presbítero nos dias de amanhã. Nós não somos melhores que vocês. Deus chama os piores, chama o Pedro. Se você for olhar os apóstolos, será que eu, na minha visão humana, eu iria chamar aqueles homens? Às vezes não, a gente chama os mais inteligentes, os mais bonitos. O Senhor não, Ele chama e trabalha um por um, como fez com Pedro e com os discípulos. Pensamos nesta Eucaristia, meus queridos, que o Senhor nos ilumine, para que nós possamos realmente ver o Cristo ressuscitado a cada dia. Não volte ao seu passado, pois quando nós temos fé no Cristo ressuscitado, Ele faz maravilhas em nossa vida. Escute, Padre, vem através deste relato dividir com o Senhor e com a igreja presente a forte presença de Deus em minha vida, e venho testemunhar como Ele operou um milagre em mim e mostrou como é grande sua força. Hoje, Padre, eu entendo como sua presença faz parte do processo. No ano de 2023, no dia 10 de março, sofri um acidente de moto. Estava trabalhando, por mais que eu pensasse, não vai ser nada. Algo dentro de mim me sinalizava que era algo mais grave. Assim que o SAMU chegou, fizeram os primeiros socorros e fui levado para Santa Casa. Chegando lá, após passar pelo especialista, fui levado ao centro cirúrgico. Foi feita uma reconstrução dos meus ossos do braço. Passados alguns dias, iniciou um processo intenso de fisioterapia. Por mais que me esforçasse, os movimentos de alguns dedos não voltavam. Mesmo com fisioterapia intensas, minha esposa sempre do lado, me apoiando, e minha mãe sempre rezando por mim, não perdi um dia dessa missa maravilhosa da primeira sexta-feira. Em julho, ela participou do cerco de Jericó, rezando por mim. E quando o Santíssimo passava, ela apresentava a minha foto e pedia a Deus por mim.
em setembro. Ela rezando muito por mim, pois sabia do meu desânimo. Ela mandou áudios da missa. Na hora que estava acontecendo, na hora que o padre rezava, e aquilo foi me tocando de uma tal maneira, e resolvi que na próxima primeira sexta do mês, que seria outubro, eu iria. E sim, aconteceu. Eu fui, eu vim, participei pela primeira vez da missa dessa primeira sexta-feira do mês, e rezei muito, pedi a Deus uma orientação, pois estava sem os movimentos, afastado pelo INSS e sem saber o que fazer. Assim que acabou a missa, fomos conversar com o padre Donizete. Ele deu uma bênção especial em minhas mãos. 7 dias depois da missa, consegui um médico em Varginha. Ele me disse que meus tendões poderiam estar desligados, que então precisava de uma nova cirurgia. Esse médico foi preparado por Deus, padre, pois já faziam vários meses do acidente e eu não tinha conseguido nada. Ele me deu segurança e esperança. Agendamos para o dia 23/11, mas antes fui na missa, onde o Senhor me falou: tenha fé, seus movimentos vão voltar. Tenha fé, Deus está no comando. Tive muita força nessas palavras. Na primeira sexta de dezembro, lá estava eu. Mesmo recém-operado, fiz questão de ir agradecer e rezar, porque havia dado tudo certo. E meus dedos já estavam com leves movimentos novamente. E a minha fé me mostrava que havia dado certo. Quando fui mostrar para o padre, ele me disse: quando voltar em janeiro, já estará assim. E fez os movimentos com as mãos dele, abrindo e fechando para mim. Quando você voltar, já vai estar assim. As fisioterapias continuaram, só que agora meus dedos já respondiam aos estímulos. Em fevereiro voltei a trabalhar na semana da missa, e hoje tenho minha vida de volta. Graças, é claro, a Deus, à fé, aos médicos, mas a fé é fundamental, porque a fé tocou também no meu psicológico. Graças à oração de minha mãe, que nunca perdeu a fé, minha esposa, que esteve do meu lado, e essa missa tão especial da primeira sexta, que me ajudou a aproximar mais de Deus, a minha alma com Deus. E ao Senhor Padre Donizete agradeço pelas orações, que todas as vezes que fui até o Senhor rezou, encorajou, pedindo a buscar um bom médico. Meu muito obrigado, Padre. Como é bom ter fé. Nosso irmão Diego Gonçalves Moreira da Silva está aqui com toda a família. Vamos dar uma salva de palmas. Meus queridos, não é o padre que cura, é Deus que cura. A fé nos motiva a ser curados por dentro. Aí a pessoa busca uma ajuda médica, toma os remédios certinho, sai da depressão, pensa positivo. Tudo é possível quando temos fé. Aparece um médico bom, aparece uma pessoa boa naquela área. Deus vai encaminhando, porque a pior doença está aqui, ó, na mente. Quando você deixa de crer que é possível, você se entrega à doença, ao sofrimento. Não tem médico nesta terra que vai conseguir te colocar de pé. Mas tem um Deus que tem um filho chamado Jesus Cristo, que é o médico dos médicos. Ele te coloca de pé. Por isso, todas as vezes que ele curava, o que ele dizia? Vai, a tua fé te salvou. Primeiro ele perdoava dos pecados e dizia: vai, a tua fé te salvou. Depois que ele curava aquela doença física. O Senhor aqui nesta missa não quer curar, não quer que você saia de
andando, você que está de muleta, não é isso? Ele quer curar a tua mente, teu coração, para que você tenha fé e possa acreditar que tem um Deus impossível, Deus dos impossíveis, um Deus que é o médico dos médicos, que te dá força, ânimo, coragem, para que você não volte ao velho homem, como Pedro queria voltar, mas que você continue olhando para frente, no Cristo ressuscitado, e não desanima, continua na luta, no trabalho, buscando a cura, com a medicina e a fé, e tudo dá certo. Feche os seus olhos, escute a canção. Somente em ti construirei a minha casa. Construirei a minha casa. Somente em ti. Somente em ti colocarei minha esperança. Somente em ti construirei a minha casa. Somente em ti meu coração, seu coração. Só em ti, se abre a ele. Minha alma achou descanso. Só em ti eu pude respirar. Solta sua voz e canta. E o meu coração. O meu coração. Isso, só vocês. Como? Como a terra seca. Vem, vem, Senhor, vem me saciar. Pois eu descobri que aqui, isso, solte a voz. Altar do Senhor, além do pão e do vinho, coloque a sua vida. Vamos colocar no altar do Senhor a vida do diácono Richard, sua vocação, as vocações sacerdotais, religiosas, seminaristas, a sua vocação. Primeira, a vida. Ressuscite, criatura, sorria mais, ame mais. Coloque tudo isso no altar do Senhor. Depositando aqui à frente o alimento que você trouxe para ajudar as famílias carentes. Isso. Nossa Páscoa, a vossa
trazei nossa oferta, fazei de nós, ó Deus de amor, imitador. Orai, irmãos e irmãs, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, o Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para nosso bem e de toda a sua santa igreja. Senhor de bondade, aperfeiçoai em nós o sublime intercâmbio, simbolizado pelas oferendas pascais, para que passemos dos afetos terrenos aos desejos do céu, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo. É nosso dever e salvação proclamar vossa glória ao Pai em todo o tempo, mas com maior júbilo louvar-vos nesta noite, porque Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. É Ele o verdadeiro Cordeiro, que tirou o pecado do mundo, morrendo destruiu a nossa morte, e ressurgindo, restaurou a vida. Por isso, transbordando de alegria pascal, exulta a criação por toda a terra, também as virtudes celestes e as potestades angélicas proclamam um hino à vossa glória, cantando a uma só voz. Música.
Hosana nas alturas, Hosana nas alturas. Uma só voz com o céu e a terra. O Senhor é na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo, estando para ser entregue. E abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai, todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso bispo Dom José Lanza, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos, de modo especial Richard, e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também, na vossa misericórdia, dos nossos irmãos e irmãs
que adormeceram na esperança da ressurreição. Primeiro dia de falecimento, Domingos José Vaz, Leia Maran Steiger, Marcelo Bonfim. E sétimo dia de falecimento, Heleno Vege Dumbá, Isabel das Graças Terra Gomes, José Romão de Moraes, Aparecida de Souza Bastos e Júlio Pércio. E de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos, o servo de Deus, Dom Inácio, e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. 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 Guiados pelo Espírito Santo, que ora em nós e por nós, elevemos as mãos ao Pai e rezemos juntos a oração que o próprio Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu.
Disse Jesus a seus discípulos: Vinde, comei. E tomou o pão e lhes deu: Aleluia! Eis aqui o Cordeiro de Deus, aquele que tira todo o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Queiram se sentar. Mais uma vez, nós pedimos com todo carinho que você comungue na frente do ministro. Cantemos. Certo dia, à beira-mar, apareceu um jovem galileu. Ninguém podia imaginar que alguém pudesse amar do jeito que ele amava. Seu jeito simples de conversar tocava o coração de quem o escutava. Mantemos. E seu nome, sua fama, sua fama, vinham ver o fenômeno do jovem pregador. Nas praias, naquele mar, naquele rio, em casa de Zaqueu, naquela estrada, naquele sol, e o povo a escutar histórias tão bonitas, seu jeito amigo se expressar enchia o coração de paz tão infinita. E seu nome era, e seu nome, tua fama se espalhou e todos vinham ver o fenômeno do jovem pregador. O mundo viu nascer a paz de uma esperança, seu jeito puro de perdoar fazia o coração voltar a ser criança. E seu nome era Jesus de Nazaré. Sua fama se espalhou e todos vinham ver o fenômeno do jovem pregador. Jovem galileu, ninguém sabia qual foi o mal e o crime que ele fez, quais foram seus pecados, seu jeito honesto de denunciar mexeu na posição de alguns privilegiados.
mataram a Jesus de Nazaré. E no meio de ladrões puseram sua cruz, mas o mundo ainda tem medo de Jesus, que tinha tanto amor. Vitorioso ressuscitou após 3 dias. A vida ele voltou, ressuscitado, não morre mais, está junto do Pai, pois ele é o Filho eterno, mas ele vive em cada lar, e onde se encontrar um coração fraterno. Proclamamos que Jesus de Nazaré, glorioso, triunfante, Deus conosco está. Ele é o Cristo, é a razão de nossa fé, e um dia voltará. Recebemos corpo e sangue de Jesus. Presença real na hóstia santa. Presença real de Cristo Jesus, que sobre o véu do sacramento contemplo a face do meu Salvador. Eu adoro, eu te louvo, eu te amo. Espero, meu Senhor.
Oremos. Nós vos pedimos, Senhor, guardai em vosso constante amor os que salvastes, para que, redimidos pela paixão do vosso Filho, se alegrem com a sua ressurreição, por Cristo nosso Senhor. Amém. Rezemos pelo sétimo dia de falecimento dos nossos irmãos Heleno Végio Dumbá, Isabel das Graças Terra Gomes, José Romão de Moraes, Aparecida de Souza Bastos e Júlio Pércio. E também, primeiro dia de falecimento, Domingos José Vaz, Leia Maran Steiger e Marcelo Bonfim. Aos familiares, nossos sentimentos, nossa solidariedade. Para nós que cremos, a vida não é tirada, mas ela é transformada. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora da Saúde, rogai por nós. Quero se sentar, por gentileza. Lembramos que às 4 da manhã nós teremos o Santo Rosário. Quem puder estar presente, nós agradecemos. Nós vamos rezar o Rosário em prol da ordenação do diácono Richard, e rezar também pelos sacerdotes, rezar pelo dia de amanhã, pelos seminaristas, pelas vocações. O diácono Richard ia participar conosco da missa, mas aconteceu imprevisto e teve que sair para socorrer, por isso que ele não participou com a gente da missa. O trido foi na paróquia de Nossa Senhora da Esperança, terça, quarta e quinta. Hoje, aqui a missa primeira, sexta, ele estava paramentado, mas ele teve que sair para socorrer uma família. É assim, já está exercendo o seu serviço diaconal. Muito bem, meus queridos. Agradecemos a presença de cada um de vocês, você que veio de perto, de longe, os seminaristas, força na caminhada. Um dia eu comecei lá no início como vocês. Foram 10 anos no seminário. E depois 1 ano também fazendo estágio pastoral. E hoje já estou com quase 18 anos de vida sacerdotal. Vale a pena. Vocês sejam felizes. Se também não for a vida presbiteral, que vocês possam ser um grande homem, um bom cristão. Tá bom? Lembramos que às 4 da manhã é o Santo Rosário, e depois às 7 da manhã não tem a missa das 7 da manhã, porque às 9 é a ordenação presbiteral do Richard, tá bom? Aí não tem a missa das 7 da manhã, mas depois tem às 18h30 normalmente. No domingo, dia 7, nós teremos as missas às 7, às 9, às 11. E depois nós teremos, é o domingo da Divina Misericórdia, das 7 às 9 e às 11, missas como de costume. À tarde, tem uma tarde especial. Às 14 horas nós vamos pôr o Santíssimo e vamos ter o terço da Divina Misericórdia. Às 15 horas, a missa com bênção das estampas de Jesus Misericordioso, louvor, adoração e etc. Expomos o Santíssimo e vamos em adoração até às 18h30. Às 18h30, missa solene, com bênção das estampas novamente, passeio do Santíssimo, encerrando aí a tarde da Divina Misericórdia. Também estão à venda lá na Secretaria, também no plantão do dízimo, a cartela do bingo em prol do ECC. Valor de uma cartela R$20, duas cartelas R$30. O bingo será no dia 20 de abril agora, no sábado, local aqui na quadra do Jesus, Maria e José. Também ainda temos o Ministério Pascal da Família. Se você ainda não adquiriu o Ministério Pascal da Família, é só você adquirir. No final da missa, o Círio Pascal estará aceso. O sacristão pode acender o Ministério para vocês, que ainda não adquiriu. Muito bem, nós temos aqui o quadro do Servo de Deus, Dom Inácio. Nós vamos fazer agora a oração própria e depois a bênção sobre os santos óleos, que é o óleo do nardo, bálsamo, mirra,
Como nós já abençoamos na outra sexta, o pessoal tem pedido muito, então nós vamos abençoar, depois vai estar lá no plantão do dízimo. Quem quiser depois pode estar adquirindo lá o óleo do nardo, bálsamo e mirra abençoados, tá bom? Muito bem, vamos ficar em pé. Vamos colocar no coração do servo de Deus, o Richard, colocar também os seminaristas, os sacerdotes, nesse ano também, sacerdotal diocesano. Deus Pai de misericórdia, fonte de toda a santidade, que concedestes ao vosso servo Dom Inácio João Del Monte, homem de oração, penitência e caridade, pastor zeloso da igreja, a graça de vos servir com humildade, mansidão, pureza de coração, no trabalho incansável, em favor do vosso povo, no serviço generoso aos pobres, aflitos, crianças e jovens, órfãos, bem como a todos que a ele recorreram. Concedei-nos uma fé viva e ardente caridade, que nos conserve unidos em vosso amor e vossa graça. Dignai-vos glorificar o vosso servo, e concedei-me por sua intercessão o favor que vos peço. Faça seu pedido. Por Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, na unidade do Espírito Santo. Amém. Ave Maria. Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Servo de Deus, Dom Inácio, rogai por nós. A bênção agora sobre os olhos. Oremos. Deus de amor, Deus de bondade, o nosso auxílio está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Eu te abençoo, santos olhos, pelo Deus vivo, pelo Deus verdadeiro, pelo Deus santo, pelo mesmo Deus que mandou ao profeta Eliseu que te lançasse também, seja o sal, seja o óleo, no mar, para tomares as águas. E te pedimos a bênção, a Deus eterno e onipotente, sobre esses santos olhos. Nós suplicamos humildemente que quem usá-los seja numa dor, numa ferida, seja também por ti abençoados. Que a vossa infinita misericórdia, a graça de abençoardes e santificardes estes olhos, os dignastes criar para o uso dos homens, e te concederdes a quem o receber a saúde do corpo e da alma, e fazer, Senhor, que tudo aquilo em que ele tocar, vos for lançado, abençoado, ungido, se conserve imune da impureza e dos ataques dos inimigos. Que desça a bênção de Deus agora sobre esses olhos, oremos. Senhor Deus onipotente, diante de vossa face estão de pé os exércitos dos anjos, cheios de reverência, e reconhecemos seu ministério celeste. Dignai-vos olhar com benevolência, abençoar, santificar estes olhos, criatura vossa. Concedei, nós os pedimos, aquele que usarem deste óleo, que abençoamos em vosso nome, serem libertos de toda dor, de toda enfermidade e de todas as astúcias do inimigo. Seja ele o meio de afastar as astúcias do inimigo. Seja ele um meio de afastar dos homens feitos à vossa imagem e remidos pelo precioso sangue do vosso Filho toda sorte de adversidades, e nunca mais sofram a ferida da antiga serpente. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Temos esse kit com três óleos: bálsamo, nardo e mirra, e atrás tem a explicação dos santos óleos e também como usá-los, tá bom? E o significado de cada um. Depois, no final da missa, quem quiser adquirir, é só ir até o plantão do dízimo. Muito bem, meus queridos, agora vamos receber Jesus Eucarístico sobre este altar. É claro que ele já está no seu coração, no meu coração,
Mas como é de costume, toda primeira sexta-feira, o passeio do Santíssimo, quando ele passar, estenda a sua mão, faça seu pedido e agradeça. Cantemos. Sarça que só queima, que não se apaga. Somos sua igreja, viemos te adorar. Neste teu altar, somos sacrifício. Vem nos consumir. Graças e louvores se dêem a cada um. Estenda sua mão, vá cantando, vá bendizendo as maravilhas que o Senhor fez em sua vida. Pedi e recebi, procurai e encontrai, batei e a porta vos será aberta. Pois quem pede, recebe. Peça. Apresentando a sua família, deseja ter o seu apartamento, a sua casa, apresenta.
milagres, Deus que cura e liberta. Se eu orar, se eu clamar, as muralhas não resistirão ao poder de meu Deus. Se eu orar, se eu clamar, as muralhas não resistirão ao poder de meu Deus. Se eu orar, se eu clamar, as muralhas não resistirão ao poder. De Deus para nós. Convido você neste momento a confiar e crer. Lança mais uma vez esta rede. Agora é o Senhor que determina, é o Senhor que manda, é o Senhor que te convida. Levante seus braços. Tome posse desta graça. A promessa está aqui e quer se cumprir na nossa vida. Tome posse, igreja. A promessa que quer se cumprir em meio a nós. É o próprio Senhor quem diz: pedi e recebereis. Há uma promessa. Há uma promessa que sua voz. Nós cremos em ti, Senhor. Por isso nós cantamos a nossa fé. Se eu orar, se eu orar, se eu orar, sofrimento. Oh, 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 oh.
Senhor. Te glorificamos, rendemos graças. Fazer o Senhor chorar, mas Deus te quer. Qual for o seu problema, fale com ele. Seja qual for o seu problema, fale com Deus, ele vai ajudar você. Após a dor, vem a alegria. Após a dor, vem a alegria. Deus é amor. Te deixará sofrer. Oh, Deus te trouxe aqui para aliviar o seu sofrimento. Oh, é ele o autor da fé, do princípio ao fim. De todos seus tormentos, quem crê, cante. Ainda você.
graças e louvores se dêem a cada momento. Jesus, manso e humilde de coração. E assim, como a fumaça do incenso, que sobe para o alto e toca o teto desta basílica, que suba agora seus pedidos, seus louvores e seus agradecimentos. O túmulo está vazio. Jesus ressuscitou verdadeiramente. E quando eu passava com Jesus no ostensório, eu pude contemplar no rosto de cada um de vocês uma esperança, uma fé. Quantos de vocês em prantos, lágrimas descendo? E o Senhor me pediu para te dizer que Ele está olhando por você, que Ele está enxugando essas lágrimas. Você que está pedindo por um emprego, você está desesperada, porque você tem contas a pagar e perdeu o emprego. Você que está passando por dificuldades financeiras, confia nele. Você, esposa, que está pedindo pelo esposo que está desempregado, apresenta o teu esposo, porque ele é o Deus do impossível. Ele vai abrir portas de emprego para você, para o seu esposo. Sim, você, mulher, que já está casada já há alguns anos e tenta engravidar e não fica grávida, toma posse, creia em Deus, você vai engravidar. Creia, tenha fé, tudo é possível para quem crê. Ele é o Deus do impossível. Você que apresentou a sua família aí no celular, sabe aquela situação que alguém diz assim: não tem mais jeito, não tem mais solução? Tem. Ele é a solução para a sua família. Aquela situação de briga, irmãos que brigaram por causa de herança, que estão de mal, e você apresentou a foto dos irmãos na tela do celular. O Senhor está visitando o seu irmão, o Senhor está tocando nos irmãos de sangue para que possam reconciliar. Você que apresentou a foto de um apartamento, eu vi. Com certeza você está pedindo para o Senhor te dar um apartamento ou uma casa, porque você paga aluguel. Apresenta, mas não cobre, só apresenta e diga: Senhor, seja feita a tua vontade. Pois Ele sabe que na hora certa e o melhor vai te acontecer. Sim, quantas pessoas apresentaram na tela do celular alguém acamado. Você, filha, que apresentou o seu pai entubado, eu vi, o Senhor viu, e o Senhor agora está visitando o seu pai, que está entubado naquele hospital ou em casa. O Senhor está visitando. Sim, você que tocou em Jesus, que vai passar para a cirurgia, você que vai passar pela segunda cirurgia do coração, o Senhor está do teu lado, não tenha medo. Ele vai te colocar de pé e você vai voltar a ter uma vida normal. Creia. Você que recebeu um diagnóstico que está te trazendo insegurança, está com muito medo de ser um tumor, não vai ser. E se for, vai ser benigno. Toma posse. Não se desespere. Você que pediu pela cura do teu coração, por coisas do passado que você fica aí remoendo, vai entregando o teu passado, teus medos, teus traumas, as fobias, essa depressão, as vezes que você foi magoado, mentiram para você, te feriram, e agora você carrega isso até hoje, com mágoas, ressentimentos, marcas negativas do passado. Vá apresentando ao nosso Senhor Jesus. O sepulcro está vazio, a pedra foi removida. Eu convido você a imaginar agora que você é Maria Madalena, que você saiu de madrugada, que você foi correndo ao encontro do Senhor no túmulo, e quando você chegou, a pedra estava removida.
Você, como Maria Madalena, você ficou assustada? Achou que tinha roubado o corpo do Senhor? E você voltou correndo para contar para Pedro e João. E os dois saíram correndo. Quem sabe esses dois que saíram correndo representam os membros da tua família que estão sedentos de Deus, que precisam ressuscitar com Ele. O discípulo amado chegou primeiro e não entrou, porque ele esperou Pedro chegar, o chefe mais experiente, para fazer comunidade, comunhão. E hoje o Senhor te convida a fazer comunhão nesta Eucaristia, que você não chegue nem primeiro nem por último, ou se você chegar primeiro, espere o outro. E com certeza Maria Madalena chegou também atrás, e ela olhou, e eles olharam e acreditaram. O Senhor ressuscitou, não está mais aqui. Eles olharam para o outro, sorriram, trocaram olhares. E quando eles saíram, eles deixaram tudo lá dentro do túmulo: o medo, a insegurança, as angústias. E agora eu convido você a ser uma dessas personagens: ou Maria, Maria Madalena, ou João, ou Pedro. Você olha dentro do túmulo, está vazio, correto? E agora o túmulo está aberto, e você vai deixar dentro deste túmulo seus medos, seus traumas, seus pecados, seus vícios. Você que tem o vício da pornografia, deixe dentro deste túmulo. Você que tem o vício das drogas, da bebida, seja o álcool, deixe lá dentro. Você que tem ido em lugares errados, deixa tudo lá dentro, seus medos, seus traumas. E agora você sai deste túmulo e você coloca a pedra. Agora sim, dentro deste túmulo está só aquilo que é negativo, ficou para trás. E você sai de dentro deste túmulo ressuscitado, ressuscitada com nosso Senhor Jesus Cristo. Ele está do teu lado, não é o jardineiro. E Ele te chama pelo nome, como chamou Maria. E ela reconheceu a voz do Senhor. É o Senhor. Diga agora, olhando para o Senhor: é o Senhor. Diga: é o Senhor. Ele ressuscitou. Verdadeiramente. Aleluia. E este altar representa este túmulo, onde você deixa em cada Eucaristia tudo que é negativo. E você sai ressuscitado nele, porque você o comunga: eu sou a ressurreição e a vida. Quem crê em mim, mesmo que morra, viverá. Senhor, que a sua bênção agora nos cure, nos santifique e nos liberte. Que morra tudo que precisa ser morto dentro de nós. Vai entregando. Vai entregando. Tudo que precisa morrer e ficar lá no passado. E você não vai mais voltar lá no homem velho como Pedro, não. Voltar a querer ser pescador de peixe, não. Olhe para frente, porque o Senhor ressuscitou. Você é chamado a ser pescador de homens. Uma vida nova. O velho homem, a velha mulher morreu. Agora ressuscita um novo homem, uma nova mulher. Escute a canção. Olhe para o Senhor. Peça. Ressuscita, Senhor, minha casa. Deus Todo-Poderoso, ressuscita os meus sonhos. Ressuscita, Senhor Jesus. Ressuscita, Senhor Jesus. Jesus, eu quero declarar teu nome. Jesus, eu quero declarar teu nome, Senhor. Sobre toda mente e coração. E sei que existe paz em tua presença. Te apresento, Senhor, os diáconos, sacerdotes, nosso bispo. Sobre todo o dia de amanhã, desta geração, aonde deste chão vai levantar um novo sacerdote para a nossa igreja. Te apresento, Richard, para que levantar deste chão, ungido pelo Senhor, ele possa levar o perdão. Já não vai mais ser aquele velho homem, mas um novo homem revestido pela graça,
ungido pelo Senhor para perdoar os pecados, para consagrar a Eucaristia. Abençoe o Richard, Senhor, sua vocação, seu ministério, sacerdotes que aqui irão estar neste altar, neste presbitério, seminaristas, diáconos, bispos. Abençoe a nossa igreja, Jesus. Te amamos. Teu nome é cura, Senhor. És poderoso. És poderoso. Teu nome é vida. Teu nome é vida, Senhor Jesus. Dissipa as trevas. Destrói cadeias. Ressuscitou. Olhe para o Senhor. Eu convido você a pedir a Nossa Senhora que apresente a Jesus Eucarístico a vida e o ministério de Diácono Richard. Aonde, ao levantar deste chão, deste presbitério, amanhã, levanta um novo homem, um sacerdote ungido pelo Senhor, para batizar, consagrar, abençoar o casal diante do altar para se tornar marido e mulher. Uma comunidade que tem um padre é uma comunidade muito mais feliz. O padre ungido, ele leva Deus ao altar. O padre ungido, ele leva esperança aos corações, leva o perdão, reconciliação, amizade. Como é bom uma comunidade que tem um padre ungido. Rezemos agora esta Ave Maria, esta Santa Maria, pelo ministério do Richard, que amanhã vai se levantar como um novo homem, sacerdote da igreja, ungido pelo Senhor para perdoar, amar e levar o Evangelho. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Senhor, o livre de todo perigo, o proteja em seu ministério e a cada um de nós. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. O Senhor que fez o céu e a terra, esteja atrás de ti para te proteger. Amém. Ao seu lado para te acompanhar. Amém. Acima para te iluminar. Amém. Dentro do seu coração, para te santificar. Amém. E à sua frente, para te guiar. Amém. Que desça sobre todos nós, por intercessão de Nossa Senhora da Saúde, a bênção de Deus Todo-Amoroso, o Deus que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Viva Jesus Cristo! Viva! Aquilo que parecia, aquilo que parecia não ter saída, aquilo que parecia ser minha morte, mas Jesus mudou minha sorte. Sou milagre, estou aqui. Você é um milagre. Olha para quem está do seu lado, deseja a paz, dê um abraço. Depois vamos em paz. Que o Senhor nos acompanhe. Aleluia, aleluia. Graças a Deus. Aleluia, aleluia. Às 4 da manhã, Santo Rosário. Beleza? Aquilo que parecia não ter saída, aquilo que parecia parecia
aquilo que parecia ser minha morte, mas Jesus mudou minha sorte. Sou um milagre, estou aqui. Usa-me, sou o teu milagre. Usa-me, quero te ser. Aí, Simão, aquilo que parecia não ter saída, eu posso tudo que Jesus. Aquilo que parecia ser minha morte, mas Jesus mudou minha sorte. Sou um milagre, estou aqui. Aquilo que parecia impossível. Que parecia não ter saída, aquilo que parecia ser minha morte, mas Jesus mudou minha sorte.